E aí, pessoal? Tudo beleza? Nesta aula vamos trabalhar notação científica. Notação científica é uma forma interessante que temos de escrever números que são muito grandes ou números que são bem pequenininhos. Eu vou mostrar também para vocês como é que escreve um número usando a notação científica e como transforma a notação científica para a forma decimal. Fique ligado aí para você compreender todo esse assunto. Um número escrito usando a notação científica, ele tem esta cara aqui, ó. É uma multiplicação por uma potência de 10. O coeficiente, ou seja, esse A aqui, recebe o nome de mantissa. E esse N é o expoente ou a ordem de grandeza. A mantissa, ou seja, o A, o número que fica aqui na frente, ele precisa estar compreendido no intervalo de 1 até 10. Ele pode ser 1, mas não pode ser 10, tá? Então ele vai ser números que estão aqui dentro. Pode ser 2, 3, 9,8, 9,9 e assim por diante. Ou ele pode ser números negativos também, ok? Também nesse intervalo aqui de menos 1 até menos 10. Por exemplo, esse a pode ser menos 2, menos 7,8, menos 9,9, só não pode ser o menos 10, ok? E o n, que é o expoente aqui da potência, são números inteiros, podendo ser números negativos ou números positivos, né? o menos 2, menos 5, o número 4, o número 3 e assim por diante. Eu vou mostrar para vocês agora exemplos de números que estão escritos em notação científica. E vamos ver também como fazer a transformação da notação científica para a forma decimal. E depois o contrário, da forma decimal para a notação científica. Então, acompanhe os exemplos. Aqui nós temos três exemplos de notação científica. Observe que os coeficientes, ou seja, a mantissa, sempre está dentro do intervalo aqui de 1 a 10, né? no caso da mantissa positiva. E aqui, como a mantissa é negativa, ela está também no intervalo de menos 1 até menos 10. Okay? Os expoentes são números inteiros, então temos aqui representações de notação científica. Agora eu vou mostrar para vocês como é que transforma a notação científica para a forma decimal. E é muito simples. A regra é o seguinte: se o expoente for positivo, então você vai deslocar essa vírgula para a direita, 5 casas. Se for negativo, você desloca para a esquerda, de acordo com o expoente. Como o expoente aqui é menos 5, então você desloca 5 casas para a esquerda. Aqui, por exemplo, o expoente é positivo, então eu vou deslocar essa vírgula para a direita, ok? Então a regra é muito simples, é só deslocamento de vírgula para a direita ou para a esquerda, a depender do sinal do expoente. Vamos ver como é que fica. Aqui na primeira situação, eu vou pegar o número 1.2, eu vou colocar ele aqui, vou apenas indicar a posição da vírgula, né, que está aqui entre 1 e 2. E vou observar o expoente. O expoente é 5, é um número positivo. Então eu vou pegar essa vírgula e vou andar 5 casas para a direita. Da seguinte forma, ó, aqui eu estou parado, andei uma casa, duas, três, quatro, cinco. Passo a vírgula, os espaços vazios você completa com zeros. Você pode deixar o resultado assim, ou retirar esse vírgula zero do final, não faz diferença nenhuma. Coloca somente 120 mil. Pronto, está aí o significado desta anotação científica, 1,2 vezes quinta, ok? Ou seja, apenas desloquei a vírgula cinco casas para a direita. A vírgula estava nesta posição. Andei uma, duas, três, quatro, cinco. A vírgula parou naquela outra posição. Neste caso, o expoente é negativo, então essa vírgula andará para a esquerda cinco casas. Vamos colocar o um número aqui ó eu vou colocar ele mais para frente porque como a vírgula vai andar para a esquerda, eu preciso deixar um espaço. então ó, a vírgula está nesta posição. Vamos andar cinco casas para a esquerda e aí vai ficar da seguinte forma: uma duas três, quatro, cinco passa a vírgula completa com zero os espaços vazios temos aqui a forma decimal de 9,2 vezes 10 elevado a menos 5 aqui no próximo exemplo o expoente é positivo então eu vou pegar a vírgula e vou andar para a direita sete casas eu vou repetir o número vou marcar a posição da vírgula está aqui e vamos andar sete casas para a direita Observe que você não conta com essa casa porque aqui você está parado. Você conta quando você anda. Então vamos lá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A vírgula fica nesta posição. Completa os espaços vazios com zero. Você pode deixar o resultado assim ou retirar esse vírgula zero do final, que não faz diferença, né? Então você pode escrever assim, ó. Menos 72.123.000. É importante você notar que quando o expoente é positivo, nós estamos multiplicando por uma potência de 10. Neste caso aqui, ó, do primeiro exemplo, eu estou fazendo uma multiplicação por 100.000, ok? 10 elevado à quinta é o número 1, com 5 zeros, ou seja, mil. E aí, nesse tipo de multiplicação, você anda com essa vírgula 5 casas para a direita. Agora, quando o expoente é negativo, você está fazendo uma divisão. Porque 10 elevado a menos 5, pelas propriedades da potenciação, se o expoente é negativo, você inverte o um número e deixa o expoente positivo, ok? Então, na realidade, nós temos 1 sobre 100 mil. Então, é uma divisão por 100 mil. E na divisão, a vírgula anda para a esquerda, ok? Agora nós vamos fazer o processo contrário. Nós temos aqui números na forma decimal e queremos transformar para a notação científica. O processo também é muito simples. Você primeiro vai colocar a mantissa, ou seja, aquele número que está no intervalo de 1 até 10. Se você observar para este valor aqui, a mantissa deve ser o número 1,25, correto? É um número que está entre 1 e 10. Agora você vai colocar a potência de 10 e vamos escolher o expoente. Se eu coloquei a vírgula nesta posição, para que essa vírgula desapareça, então ela tem que se deslocar para a direita. Quantas casas? Vamos contar. Ó. Estou parado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis casas para a direita. Então você coloca 1,25 vezes 10 elevado à sexta. Com expoente positivo, porque o deslocamento aqui foi para a direita. Aqui no segundo exemplo, vamos proceder da mesma forma. A mantissa vai ser o número 5. Vamos colocar uma potência de 10 e vamos ver quantas casas eu preciso deslocar a vírgula do 5. Veja que a vírgula do 5 está do lado direito dele, ou seja, está aqui. Ó. Quantas casas eu preciso deslocar para que essa vírgula saia daqui e venha aqui para o final? Então, vamos contar. Eu estou parado aqui andei uma casa 2 três 4 5 6 7 8 9 10 11 casas para a direita. como foram 11 casas para a direita o expoente fica sendo 11 positivo. escrevemos esse número aí em notação científica. aqui no terceiro exemplo a mantissa vai ser o número 2,56. Vamos colocar a potência de 10 e vamos ver para que lado eu preciso deslocar essa vírgula. Como eu coloquei a vírgula nesta posição, eu preciso deslocar essa vírgula para chegar aqui: ó, uma, duas, três, quatro, cinco casas para a esquerda. ok? Então, como são cinco casas para a esquerda, o expoente fica negativo. Essa é a representação em notação científica do número 0,0000256. Vamos fazer mais dois exemplos? Aqui a mantissa vai ser um valor negativo e vamos usar o número 3. Então fica menos 3. Multiplica por 10 e vamos ver o que acontece com a vírgula. A vírgula do 3 está aqui, ó. Como eu quero sair daqui e chegar nesta posição, então eu preciso andar 1, duas, três, quatro, 5, 6, sete casas para a esquerda. Se eu ando para a esquerda, o expoente fica negativo, então menos 7. Para finalizar, este último exemplo, aqui a mantissa vai ter que ser o número 1,00003, ok? É todo este valor aqui. Com a vírgula nesta posição, para que o número fique entre 1 e 10, correto? Feito isso, é só colocar a potência de 10 e vamos contar quantas casas vamos ter que deslocar para sair desta posição para esta. Observe que eu tenho que andar uma, duas casas para a esquerda. Logo, o expoente passa a ser menos 2. Eu espero que você tenha compreendido. Caso tenha surgido alguma dúvida, volte o vídeo, analise com calma, faça um exemplo no papel e eu tenho certeza que você vai compreender. Continue ligado no canal, se inscreva caso você ainda não é inscrito, deixe o seu joinha, compartilhe e comente. Até a nossa próxima aula. Valeu!